Senhoras e senhores, com vocês, no número de stand-up comedy, Boinas e Raminhos. Uma salva de palmas. Boa noite. O microfone do Raminhos não está ligado. Boa noite, como é que é? Está tudo animado, é? Está tudo com frio? Aqui está mais quentinho, nós temos luzes. Só... Bom, é um prazer estar aqui, eu e o Boinas, Luís Filipe Borges. Eu tenho nome, o Luís Filipe Borges, eu é Raminhos, mas pronto, é mesmo António Raminhos o nome. Antes de começarmos, eu acho que nunca tu já tinhas estado a atuar em Cascais. Nunca. Nós gostávamos de fazer uma coisa. Gostávamos de tirar a roupa, mas isso é para antes das crianças, não pode ser, depois fogem aí pelo parque, desaparecem. Assim. Bom, mas gostávamos de ter a sensação do que é ser grandes comediantes, sem ser em altura, no meu caso. E então vamos fazer uma coisa, que é sair do palco, vamos ali, fingimos que ali é o nosso camarim, e vamos voltar a entrar e gostava que nos recebessem com uma salva de palmas, como se fosse a loucura, como se nós fôssemos os melhores comediantes do mundo. Nós estamos ali, eu dou o sinal, faço assim, bate palmas e tem que ser todo mundo. Arrancar cabelos, tirar roupa. Tudo. Queríamos ter mesmo aquela sensação do que é ser um grande comediante, sei lá, nem o Gaspar. O Vítor Gaspar, por exemplo. Pode ser, vamos aí. Nós damos um sinal. Loucura, tem que ser a loucura. Vai para aqui. Não aconteceu nada aí? Bate palmas, pô. Duas palmas! Muito obrigado! Muito obrigado, eu quero agradecer a Deus, quero agradecer à minha... Eu não estava nada à espera disto, eu nem sabia que as pessoas aqui me conheciam. Muito obrigado. Quero agradecer a esta senhora que está aqui a filmar. Como é que se chama? Como é que se chama? Maria. Maria, eu quero agradecer à Maria, porque eu sei a Maria não estava aqui. Maria, estás aqui, Maria. Obrigado, aqui. Maria. Houve uma altura que estavas aqui, mas já desceste. Só espero é que não deixas mais, por causa... Há pessoas que queriam estar connosco esta noite. É pena, nós convidámos muitas pessoas para estar aqui para abraçar. Infelizmente não puderam vir. Uma delas é o grande benfiquista João Malheiro. Quem é do Benfica? Quem é do Benfica? Isto é Cascais, aqui é mais bolonense, sei lá. Não. É que é do Sporting, vá. Cascais. Os meus sentimentos. Nunca mais nos chateiam com aquela do sexto lugar. Está terrível, só para o ponto é que isto está bom. Então vá, nós temos uma mensagem do João Malheiro para todos vós. João Malheiro. Eu passo a encarnar João Malheiro. Que é igual. Aqui vai. O Sport Lisboa e Benfica, em nome de toda a sua instituição, em particular na figura do seu presidente, repito, Dente, vem por este meio reiterar veementemente, repito, mente, que as pessoas presentes esta noite no Parque Palmela são de longe as melhores gentes lusitanas. Repito, utanas, sendo na realidade uma plateia de gente de palavra, e sobre este assunto não resta já qualquer disputa. Repito, há uma coisa interessante: tanto o Luís como eu fomos jornalistas. Ligados, eu fui ligado ao jornalismo desportivo e agora deixámos de ver a Liga dos Campeões. Vai estar aqui. Está a ganhar o Bayern de Munique. Tá? 1-0. Vai ganhar um da Alemanha, pelo menos, isso toda a gente sabe. Amanhã, a final da taça. E eu fiz muito jornalismo desportivo, trabalhava num diário que era o Diário Capital, e é uma coisa engraçada, porque eu tinha muitos amigos da rádio, eu ouço muito futebol na rádio, e é engraçado que eles falam mesmo assim no dia a dia. Sabem qual é aquela voz da rádio? Eles falam todo dia, eu chegava, então, tudo bem, eles, então, Raminhos, como é que é isso, companheiro? Está tudo bem, companheiro? E a família? E essa família, onde é que ela está? Eles falavam todos assim, e eu pensei, como é que será um gajo destes, um jornalista desportivo,
um gajo que faz a narração dos jogos de futebol no dia a dia, será que o gajo vai chegar a casa e diz: vou chegar a casa, meto a chave à porta, abro a porta sobre o lance das escadas, viro à esquerda, não viro à direita, abro a primeira porta, não está, abro a segunda porta, também não está, abro a terceira porta, mas o que é isto? A minha mulher, com o meu melhor amigo, é uma entrada por trás à margem das leis, e ele insiste, ele insiste, ele insiste, já está, já está, já está, sou corno, sou corno. Podia ser, mas não é. Bom, queres referir vamos, mais vamos às músicas. Vamos às músicas. Só referir aquela referência, uma coisa que nós estamos aqui todos a cumprir um papel social, vocês e nós, que era para ser feito pelo governo. Vocês sabem. A solidariedade é muito bom nós estarmos todos a ajudar, mas eles é que deviam fazer isso. Nós já ajudamos, quer dizer, nós ajudamos o governo à força. E é engraçado, porque eu, quando quero ver um bom filme de comédia, meto no canal da Assembleia da República. Vocês reparem, eu tenho cá para mim que há deputados lá que são pagos só para estar atrás do líder da bancada, atrás do líder a dizer isto. Muito bem! Muito bem! Muito bem! Muito bem! Muito bem! Muito bem! Passa o tempo todo nisto. Muito bem! O deputado sai, vai tomar o pequeno almoço, quer uma meia de leite e uma tosta mista, e aparecem eles. Muito bem! Muito bem. Muito bem. Muito bem, está ele lá à noite em casa com a mulher, aparecem os dois atrás. Muito bem, muito bem, passa o tempo todo nisto. Nós, quem é que vê o 5 para a meia-noite? Estou por palmas, tenho que bater palmas que eu não vejo ninguém. Ah, são vocês. São estas pessoas. São estes 14. São estas pessoas. Obrigado. São estas pessoas. Bem, eu e o Luís Filipe Bosch temos uma teoria no 5 para a meia-noite, que é, basicamente, uma coisa que nasceu de uma pequena experiência e que tem vindo a transformar-se quase numa evangelização. É verdade. Que é o seguinte, é a letra do Atirei o Pau ao Gato cabe em qualquer música. Jamais feita. Jamais feita. Então, quando nos convidaram para vir aqui, a gente pensou, bem, dançar, a gente não sabe dançar, pelo menos, quer dizer, se é para as pessoas se rirem, se calhar até dá. Cantar também, pronto, mas... cantar, não vou cantar, mas podemos tentar fazer assim uma coisa, uma mistura. Então lembrámos de trazer este conceito. Eu vou passar a explicar. É, a letra do Tirei o Pau ao Gato cabe em qualquer música. Isto só foi feito uma experiência na internet com uma música que eu peço ao Miguel para pôr, que é a primeira música do CD. Nós trouxemos um CD e tudo. Vejam lá se conhecem isto. Que eu era muito mal na escola. Graças, pá. Ei. Toda a gente conhece isso, certo? Pink Floyd. Esta música foi feita para o Tirei o Pau ao Gato. Crianças que estão aqui, esta que está a morrer de frio neste momento, aprende isto. Aprende, aprende. Podes parar, podes parar. Reparem bem. Vamos cantar todos juntos. Okay. A partir do segundo verso vocês já estão lá. Podes pôr, vamos embora. Olha agora. Olha agora, tudo bom. Atirei o pau ao gato. Olha agora. Mas o gato não morreu. Dona Chica assustou-se. Com o berro que o gato deu. Não dá ou não dá? Não, não dá. Tá bom, tá bom, podes parar, amigo. Mas podem achar, esta foi fácil. Sim, porque isto foi a única música que foi feita. Então as pessoas pensam, Raminhos e Borges, isso é uma parvoíce, que já fizeram isso. Vocês estão a ganhar dinheiro. Não, não estamos. Não estamos. Okay. Mas pronto. Mas trouxemos outra. Então pensei, vamos trazer uma que não tem assim uma coisa potente. Uma ópera, assim, uma coisa pujante. Pessoal de Cascais. Uma ópera. Curto. Reparem, ouçam isto. Vocês vão se lembrar. É ópera, mas vão se lembrar disto. Mete lá. A segunda. Não. Isto não é ópera, porra. Isto não é ópera, amiga. A segunda. Não levem mais cerveja lá para trás. Esta. Hã? Conhecem isto? Carmina Burana. Para quem não sabe, era aquela música do anúncio do Old Spice. Do perfume para velhos. Por isso é que é o Old Spice. O meu avô usa aquilo e digo, olha, vem aí o avô. Está a 3 km e o gajo já está a cheirar.
da embalagem branca, de pós-alcoólicos, também é bom, que aquilo é alcoólico, é só pumba. Agora... Miguel, vais pôr outra vez, até podes pôr um bocadinho mais alto. Reparas, vamos reparar que esta... Não é fácil, mas dá. Vamos embora, podes pôr. Agora as pessoas já começam a acreditar, viste? Já estão a entrar. Vamos dar aqui uma coisa fantástica. Este CD que eu trouxe tem 14 músicas, acho eu. Discos pedidos. Só tem duas músicas que nós testámos. Foi esta? Não, tem uma terceira, mas que eu acho que podemos passar à frente. Passamos os YouTube. Exato. E fazemos uma coisa mais gira. Vamos dizer às pessoas para escolherem um número e nós vamos tentar essa música. Se esta menina aqui, essa, disse tudo. 5. Ok. Vamos ouvir então, qual é que é a 5? Miguel, mete aí a faixa 5. Está mesmo na altura certa, pá. Então vou. Natal é quando o homem quiser, pá. Quando é Natal? Julho? Não, mais. Está bom, pode esperar. Está bom. Mas isto com o consumo, qualquer dia, começamos a comprar prendas em maio. Tá. Vamos lá ver se dá boa, bom. Tirei o pau ao gato. Canta connosco. Espera aí, olha agora isso. Tirei o pau ao gato, mas o gato não morreu. Dois gigas, os 12, o berro que o gato deu. Dois gigas, os 12, o berro que o gato deu. Miau, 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 miau. Vamos lá! É? Tá bom. Outra. Mais duas. Pode esperar, pode. Aqui. São quantas? Esta menina. 7? 7. Só 14. Mete lá a 7. São 14, não é? 14. São 14. 7, vamos lá a 7. Quando quiseres, Miguel. Sabes o que é isto? Justiceiro. Quem é que me lembra disso? Knight Rider. Michael Knight. Ok. Manda para aí. Peraí, pera lá. Mete lá outra vez. Bom, a teoria do Rabinhos. Vou lançar o Rabinhos. Já está. Fogo. Vamos embora. Repara bem nisto. Agora. Um cigano. Com prisão de ventre. Mas safaste. Muito obrigado pela vossa presença. E pela última para acabar. Uma última. Então o quê? Ele está a curtir isto. É pá, esta foi... Então vá. Vá, última. De 1 a 14 inclusive, não é? São 14? Sim. Vá, uma para acabar. 14. 14 mesmo, ok. 3? Oh, foda-se. São bem umas 10. vamos tocar o álbum todo. Vai. 14. Aí não! Não é este CD! Esta não! 3! Olha, não, a 3! A 3! A 3 é que é! Não, esta dá, mas isto é uma grande confusão. Espera lá, mete lá essa, a 14, só para eu ver. A 7? Espera, tem que ver. Atirei o pau ao gato, mas o gato não morreu. Dou uma chicada, sou doce, o belo gato deu. Se alguém não deu, se alguém não deu, se alguém não deu. Olha, YouTube, pronto. Então o número 3, que é o YouTube. Para toda a gente cantar, YouTube. Vai fazer Foxtrot. Foxtrot. Toda a gente conhece With or Without You. Toda a gente conhece isto. Sabem o...
conhecem YouTube, o gajo canta assim, ele canta muito assim, e assim, parece estar à procura de moedas no palco, o cabrão. Olha, 5 euros, pumba, é assim que ele ganha a vida nos concertos. Vocês sabem, isto, quem contou isto foi o realizador, podes parar, o realizador de 5 para a meia-noite. O André. Tu sabes que o vocalista dos YouTube não paga a nenhum músico. É. Não paga, vocês sabem porquê? Que eles trabalham todos pro bono. Bom, peço imensa desculpa, vamos lá. Vamos lá então. Vamos lá então. With or without you. Reparem bem, isto depois no fim só tenho que fazer uma coisa, que é assim com as mãos no ar. Espera aí. Tenho que fazer assim com as mãos no ar, depois vocês vão perceber onde é que é. Vamos embora. Vai, mas todos juntos. Como o gajo, tem que fazer como o gajo. Atirei o pau ao gato, mas o gato não morreu. Eu achei, assustou-se. Com o berro que o gato deu. Olha agora. Com o berro que o gato deu. Monachia. Assustou-se. Agora só tem que fazer assim.